Agora a dica é para você que já costura há um tempo, que já tem esse trabalho iniciado. Roberto, como que a pessoa faz para deixar o trabalho dela, fazer do trabalho dela uma profissão? Primeiro, a gente aconselha que ela se capacite também na área empreendedora. Porque a característica do nosso empreendedor do Brasil é saber fazer um serviço, um produto e já sair abrindo a empresa. Isso não é bom. Por isso que o Brasil é o maior país que abre empresa, mas também o que fecha. Porque precisa ter a capacidade empreendedora. É que saber gerir um negócio. Teach me a lesson, I guess. Depois disso, se você vai precisar de um CNPJ, vai vender para uma loja que exige um CNPJ, né? É uma nota fiscal, é importante abrir uma MEI. É um primeiro passinho. A MEI foi feita para facilitar. O pessoal iniciante, sem burocracia, é possível abrir a MEI, né, de forma simples, sem burocracia e que facilita. De uma forma barata e que garante também as coisas sociais. Aposentadoria, seguro-saúde, seguro-maternidade. I see the look in your eyes.